pessoal, tranquilo? No vídeo de hoje trago pra vocês uma classe muito forte de M91. Então já vai deixando seu like, se inscreva se ainda não é inscrito pra não perder nenhum vídeo novo. E se possível também compartilhe, vamos fazer esse canal chegar a 1000 inscritos. Já estamos quase chegando, então conto com a ajuda de cada um de vocês, beleza? Essa é a M91, é uma arma que me surpreendeu bastante aqui no Warzone, principalmente pelo seu alcance e dano, que é bem alto, e também o seu controle de recuo, que é bem fácil de controlar. Vocês vão ver aí que praticamente a qualquer distância vocês vão conseguir controlar ela muito bem. Então, somando isso com o dano e o alcance dela, faz com que essa arma seja aí realmente muito boa no Warzone. Os attachments que eu estou utilizando nele é o supressor monolítico, M91 pesado, laser tático, mini refletora militar e empunhadura de comando. Como eu disse, se você olhar ali nos stats dela, realmente o dano e o alcance, principalmente o alcance, é bem alto, então você vai garantir gunfights aí a praticamente qualquer distância. E a precisão e o controle também é bem alto, então você vai conseguir aí segurar o controle dela de recuo bem facilmente. O recuo é bem fácil de controlar, então é uma arma aí que me surpreendeu, porque eu nunca cheguei a utilizar muito ela. Só que realmente agora utilizando, fazendo uma classe dela certinho, eu vi que realmente é uma arma interessante, cara, e que com certeza aí dá pra jogar e pegar umas partidas boas aí no Warzone com ela. Então é isso, chega de enrolação e bora ver essa arma na prática. Então já vai deixando seu like, se inscreva se ainda não é inscrito e bora ver essa arma em ação. Hostil chegando na área. Pegou um batata. Boa. Nossa, acertei na cabeça. Boa. Boa, boa. Cara, ele hit pra porra no cara, velho. Será que caiu mais gente aqui? Caiu mais gente lá no L. Opa. Opa, ouvi. É... Olha ele aqui na frente, aqui na frente. Vou tacar uma distração. Como é que ele perdeu o colete? Preparando explosivos. Matei esse, mas veio. Esse cara tá atrás. Nossa, é outro. Que isso, é outros caras, mano. Aí. Tô contigo. Boa. Armando explosivo! Já era. Nossa, da onde esse cara veio, mano? Não, eu tenho um monte de colete aqui, Caralho, agora foi foda. Tô ouvindo um carinha aqui, tinha nem dois esquadrão, três aqui. Eita, tá aqui a distração de novo. É, tá aqui uma distraçãozinha ali também. Vou comprar uns UAV pra nós. Indo por aqui. Ih, rapaz, tem mais gente. Ó, hostil chegando na área. Já se aproximando. Ih, rapaz, tem cara fora aqui também. Cara voltando agora. Movimentação. Aviso, Vant sem combustível. RPB pra reabastecer. O cara tá no teto. Ixi, tá aí atrás, acho. Vant inimigo acima. Boa. Cara em cima? Tem no teto. Acho que ele vai cair aqui, ó, onde tá os lootzinhos deles. É, vou tacar até aqui pra ele. É, lá, deve tá aqui na frente, ó. Aí, foi. Tem mais cara. Acho que outro cara caiu aí. Tacar um wave, boy. Solicitando reconhecimento. Aqui mesmo já era.
É. Vamos. Vamos pra esse lado aqui, tem um. Os carinha, tá dentro do. Chega lá, mano. Aviso, Vante sem combustível. RPB pra reabastecer. Lá atrás. Derrubei um. Nossa, headshot! Nossa, velho. Meu Deus, headshot, bicho. Tomou na cabeça. Perdeu o crânio. Isso é. Imagina. Tá louco aí. Caixão fechado. Na cara não, doutor. Pra não estragar o velório. Aí, tinha um cartãozinho de acesso aqui. Nossa, olha o dinheiro. Tentar comprar lá uns vantes. Comprar tudo e mais um pouco. Preciso de recall na minha posição. Vante entrando na AO. Ó, vou deixar um dinheiro aqui também. Compra um kit de reanimação pra você também. Um wave. Eu vou subir do outro lado do prédio aqui. Opa, o carro. É, aí o cara também tá forçando a barra, né? Aí. O cara tá no meio da rua. Tá no meio da rua, velho. Tá atrás da pilaça, né? Movimentação! Pior que a placona tá na frente. Eita, tem um cara caindo lá também. Eu tô achando que o carinha que caiu ali agora é pra ajudar o amigo dele. Deitou o carinha? Deitei, mas ele vai levantar, o amiguinho ali levantou. Entrou. Tá aqui dentro, aí dentro. Movimentação! Tá aqui na casinha. Aqui. Tem gás chegando. Vou na sequência. Matei o amigo dele. Aí, aqui. Nossa, matei. Quase agora fui embora. Caraca, tem que usar um vante aqui. Vante aliado acima. Começando varredura de radar. Tem um cara céu aberto aqui, mas. Eu não tô conseguindo ouvir. Alvo identificado! Ah, os caras estão vindo pra cá. Os caras vindo pra cá. Uma equipe inimiga tá te caçando. Fica alerta! Ah, eu acho que é os caras que eu marquei aqui. Vante inimigo acima! Lá tinha uma caçada ali. Tá vindo. Caiu. Vem cá chegando. What the fuck? Já. Nossa, velho, duplo é muito fácil, velho. Mata dois já era, acabou os caras. Tá louco. Aí dá pra comprar outro IV lá pra. Ai, cara, eu não me quis, cara. Achei um fuzil de precisão. Eu tô jogando de besta, velho. O cara é fudido, mano. Opa. Vindo por aqui. Pingou um cara ali, mas. Aviso, Vante sem combustível. RPB pra reabastecer. É, pode ser que a caixa dos caras esteja lá também. Aí o cara já caiu do gulag e já pegou a caixinha dele de novo. É.
Aí eu pego a besta de novo. Pegou a arma suprema ali. Ah, não, tá lá. Tá no mercadinho. Ah, boy, comprou o escudo, velho. Tirou o colete. Matei. Boa. Ah, tem dois caras correndo em cima do morro lá na frente, você vê, né? Ah, tem. Morrão ali. Beleza, comprar escudo pra nós. Acertando, boa. Os caras entram dentro da casinha verde ali. Beleza. Movimentação! Táticas marcadas. É só o lei. Manda já o bait. Chegando. É. Tá caído, vamos ver. Vante aliado acima. Começando varredura de radar. Pareceu um mec esperado. É, dois na vez aqui. Captei movimentação. Os caras estão na outra casinha do lado da verde. No prédio lá. É esse cara. Movimentação. Radar pessoal inimigo nos ares. Tá seguindo alguém. Tá caro o drone. Ah, está aqui. Estão ali, estão ali. Movimentação! O cara usou o drone. Acertei o colete. Deu só hitinho. Aí, tá na minha direita aqui dentro. É, tá aqui dentro da escadinha. Dei dano aqui, mano. Boa. Derrubei um. O outro subiu no prédio. Ah, tá subindo mesmo. Não, tá correndo no meio do mato. A gente tem um aqui na frente. Movimentação! Aí, tá subindo. Nossa, já ia. Evaporando. Rapaz, tô... Beleza. Tentar ver se esse cara tinha algum dinheirinho aqui. Comprar um EV pra nós. Agora é subir que só pagando os caras, tá? Eita. O cara. Nossa, esse cara não tinha dinheiro nenhum, coitado. Nem nada, né? Bom, acho que os caras vão ficar lá em cima, eles estavam ali, já marquei. Ah, pior que dá... Acho que o cara tinha dinheiro, sei eu que não percebi, eu acho. Dá pra comprar lá, ó. Um guantezinho. Ó, tem cara aqui. Já. Nossa, velho. Olha essa arma, mano. Credo, velho. Que é isso, mano? Absurdo. Ó, o cara tinha um EV aqui. Vou atacar aqui. Vante entrando na AO. Ó, o cara tinha ataque aéreo. Ataque aéreo. Superstore ainda. Caralho. Então, cara, esse cara gosta de ficar lá mesmo. Achei que o gás já fechou, né? Algo da caçada em atividade. Acaba com isso. Nossa, olha onde bota a caçada. Que maneiro. Lá do outro lado, lá. Aberto, né? Eita, não tem nem como ir lá. Vante inimigo acima. Bom que tem uns caras que tá sem... Tá sem ghost, né? Vante inimigo acima!
Não acho que tá perto. Vamos ver se ele tá agora. A luta acabou. Tem uma máscara ali. Tem gás chegando. Zona segura realocada. Ai, dá pra comprar outro VAT. Não vira. Se aparece pelo menos, né? Opa, tem uns caras vindo pra cá também. Inimigo! Cara de sniper não foi, cara de sniper não foi. Vi. Vixe, o gás pegou aí. Os caras vão pegar caminhão, eu acho. Matei um. Gás se aproximando. Vamos pra zona segura. Ai, mas deixa eu levar. Ele tá ali na reta, aí onde eu apontei. Acabou o tempo. O objetivo falhou. Captei movimentação. Alvo marcado, manda! Aqui é atacante 3, alto e claro. Ataque iminente. Não foi dessa vez. Ó, os caras da caçada estão dando bandeira. Beleza. Vamos dar uma avançada. Aí eu vi um pulando. Derrubei um. Mas não foi a equipe eliminada, não. Nove inimigos ainda em atividade. Vamos à caça! Cara, que não ganha nem direito. Contato inimigo! Ué. Nossa, tem dois caras ali, velho. Tem dois caras pra lá. Movimentação! Acho que eu vou conseguir ficar fora da... Aí, tá aqui. Eles estão do outro lado lá. Contigo. Eles estão de sniper, um de... Acho que é um de sniper, um de M4. Entra aqui, ó. Captei movimentação! Calma. Beleza. Acho que vou ter que recarregar esse bagulho. Tinha uns caras no campo aberto aqui, cara. Acho que eles correram. Vou ficar aqui em cima que eu ativar o Death Silence Mortal. Nossa, tava mirando aqui, velho. Deve ter outro em cima. Nossa, o cara tá embaixo. Boa. Que isso, não acaba não, que é trio, velho. Boa, velho. Nossa, vamos ganhar esse bagulho. Ah, se esse carinha tava junto com o velho. Tá chegando. Zona segura realocada. Ah, agora é a hora, hein. Tá chegando! Pode achar, mano. A gente tá longe da zona segura. Ali. Tá no bazuca. Boa! Olha, velho. É, rapaz, duzinho. Duzinho cabuloso, hein? Só bala.